A nossa situação, que a gente acabou de sair do cinema. Olha ali. Vem, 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 vem. Simplesmente. Ela é minha irmã, porra. Olha, olha ela aqui. É Hollywood, caramba. E vocês precisam assistir. Vocês precisam assistir esse filme. É o melhor filme de super-herói que eu já assisti na minha vida. Não é porque meus amigos são... Meu amigo é um super-herói, minha amiga é... Porra. Não é por causa disso. É porque é realmente incrível o filme. Vocês têm que assistir. Já tá disponível. Tô sem palavras. Não sei o que falar mais. É isso. Assistam, assistam, assistam. Eu quero assistam. Muito assistir. Assistam. Eu vou assistir mais umas 20 vezes. Porque eu preciso chegar no Brasil, levar minha família, levar meus amigos.